primeiro vídeo do canal do meu irmão foi lá do Torca Obediente, mas hoje eu vou mostrar aqui como fazer essa fogueirinha aqui. É bem simples. Você faz um buraco de 2 por 3, assim, de 3 aqui. Aí aqui você faz um buraquinho assim. Aí você pega uma cama e coloca aqui, ó, nessa posição. E você pega a água, coloca aqui. E pega essa parede aqui e coloca aqui. Não sei porque não é na parede, mas vai. E depois, daí agora você pega bloco de grama e coloca aqui. Assim. E faz isso daqui. Coloca aqui. Aí você vem aqui e colocar isso. Pra dar assim. Aí você coloca qualquer tipo de bloco aqui. E pega o super de armadura. Aí você coloca assim. Um de lado. Um de frente. Um torto. E daí você faz seu formato. Eu vou fazer um formato legal. Mas vai. Aqui. Beleza. Aí depois você para a água. Aí ele vai começar a pular. Aí você pega o balde de água e colocar aqui, ó. Aí ele parar de pular, vai quebrar aqui, quebra ali. Você quebra aqui, pega lá, vai colocar aqui. Aí depois você faz assim, quebra ali. Eita, não fui aqui, quebrei isso. Eita. Aí você dá assim. Só meio ruim de controle, mas tudo bem. Tá esqueleto? Esse lugar não é aí. Mas aí você coloca bloco de slime ali em cima, que eu vou pegar agora. Tá bom. Aí aqui você pega bloco de slime e coloca aqui. Eita. Não sei. Você coloca em cima dos bloquinhos aqui e coloca 3 pistões. Você abaixa um pouco, coloca aqui os dois para baixo. Meu Deus! Agora foi. Aí você quebra esse daqui, coloca aqui qualquer coisa que acenda, aí você quebra aqui, quebra ali, depois você acende assim. E por fim aí você tampa aqui com colocar bloco. Isso foi um erro.